CPI da Braskem e a situação em Maceió. Vem para cá comigo. Uma conversa pessoal entre os senadores Otto Alencar, do PSD da Bahia, e Renan Calheiros, do MDB de Alagoas, vai definir a instalação da CPI da Braskem, prevista para amanhã no Senado. Eu conversei com o senador Otto Alencar mais cedo e ele me contou que falou rapidamente com Renan Calheiros por telefone e que deve se encontrar com ele quando chegar a Brasília. O senador estava se encaminhando para a capital federal. Otto Alencar disse também que vai consultar o líder do governo, Jax Wagner, do PT da Bahia. Por que, que eu estou insistindo para vocês, contando a história desse personagem? Como membro mais velho da CPI, Alencar tem a prerrogativa de pedir o adiamento da instalação da comissão, cuja abertura já havia sido solicitada por Renan. Na semana passada os, os partidos finalmente indicaram os seus membros. Depois do agravamento da situação em Maceió, a mina acabou desnabando no final de semana. Acontece que o ano legislativo está se aproximando do fim. E aí o que me disse o senador Otto Alencar? Eu vou ouvir o Renan e vou ouvir o Jax Wagner. E dependo muito dessa conversa com os dois. Não vamos nos furtar a investigar. Disse o senador, é uma tragédia ambiental, numa área urbana. Aí ele fez uma ponderação. Agora a Braskem é muito importante para o polo de Camaçari, na Bahia. Não podemos destruir a empresa como aconteceu na Lava Jato. Palavras dele. E aí, como é que está o. Emb... Por que que... Onde está o embate político? Aliados de Renacalheiros com os quais eu conversei afirmam que senadores da Bahia ligados à Braskem têm feito conversas, têm feito lobby para proteger a empresa e evitar a instalação da comissão. A Braskem é uma empresa que tem dois sócios principais, a Petrobras e a NovoNor. A NovoNor é a controladora e ela é o novo nome da Odebrecht. O conglomerado, a construtora baiana, que tem ali uma forte influência na política da região.